Carinha, o que vocês acharam da tarde de hoje? Legal! Legal! Foi boa ou foi ruim? Uma pirueta, duas piruetas, bravo, bravo. Super piruetas, ultra piruetas, bravo, bravo. Salta. Precisa ter vergonha? Não! Se tiver vergonha, ela passa? Não! Muito bem, palmas para todos vocês. Semana de Cultura, para mim, ela é importante a partir do ponto de vista que é um evento que busca agregar a comunidade, trazer a comunidade, proporcionar à comunidade o contato com a arte, o contato com os debates, o contato com a inclusão nos processos de discussão sociais, políticas, as políticas públicas para a cultura e principalmente nesse momento que é envolver as escolas, as crianças com as atividades artísticas, com as linguagens, com as experimentações. Essa é o que eu acredito grande carro-chefe da Semana de Cultura de Pintadas.